aí, seus zoados, beleza? E hoje, galera, tô começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal da Heart. Rapaziada, mano, vai ser a primeira vez que a gente vai andar no nosso Chevette, mano. Mano, na moral, velho, hoje vai ser a primeira vez que meus amigos vão andar, o Miguel vai andar. É, vai ter que desamassar agora o teto. Mano, por que eu pisei no teto do carro? Meu carro, pra quem não assistiu os vídeos, vai ser conversível, então não tem problema. É sério, vai ser conversível. Vai ser. Só que hoje, mano, vai ser realmente real, oficial, a minha primeira volta no Chevette, tá ligado? Vou andar pela primeira vez dirigindo meu carro. Pra quem não viu o vídeo, mano, ontem eu comprei o carro novo e andei muito pouco. Só comprei... Mano, eu só comprei lá no Ferro Velho. Eu comprei no Ferro Velho, sabia? Percebi. Eu vi os vídeos. Eu comprei no Ferro Velho e... Velho, eu trouxe o Ferro Velho pra cá, daqui eu vou na Rua do Grau, mano. É isso que vai ser meu rolê hoje. Chegar na Rua do Grau vai estar todo mundo lá e todo mundo vai poder andar no meu Chevette. Deixa eu amassar, senão eu não vou caber ali atrás. Aí, foi. Mano, entra aí, Mi. Eita, porra. Ah, rapaziada, eu tô levando vara de pesca e pipa. Pra soltar pipa com a vara de pesca lá na Rua do Grau. Vocês vão ver esse vídeo ainda. Ou se eu postei ou se eu não postei, uma hora ele vai estar postado aí pra vocês. Que carro gostoso. Não, é nervoso, Mi. Tô confortável com meu carro. Não, não, é gostoso. Pra caramba, é. Não, ele é top mesmo. Rapaziada, o... O quê? Vemos que já encheu de água aqui algum dia, porque olha como é que tá madeira aqui atrás. É verdade! É de enchente, meu. É de enchente, certeza. É? Mano, na moral, o Renato, ele quebrou essa parte aqui do meu carro no, na inauguração dele. Pera. Ai! Não, não faz isso não, mano. No dia que eu comprei o carro, tinha uma barata dentro. Cara, meu, não, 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 fica quieto aí. Ó, o carro ligou, mano, tá pegando carro, certinho. Não, tem barata dentro do carro, velho. Para de desmontar meu carro, desgramado. Tem barato de uma pessoa gritando aqui dentro da minha. Pera aí, deixa eu ajeitar isso aqui, senão vai pegar no meu pé. Aí foi. Ai! Ô, oh, calma. Tá botando perto no lugar, cara. Tô. Mano, o moleque vai quebrar tudo meu carro, mano. Não vai ser nem... Para, para de zoar meu carro, seus vagabundos. Zero. Ó, coloca o cinto aí. Não tem, fica de boa. Não, não. Mano, vamos partir? Segura aqui, Kiki. Não, mas ali não tem a outra ponta. Oh, meu também não tem. Fica de boa. Segura. Segura na mão de Deus. Não, vai dar tudo certo. Se Deus quiser. Se Deus quiser, ó, tem até lugar pra colocar a chave, ó. Ah, parece que não. Ah, vai bater! Vai mesmo, tem freio. Ó, arruma o retrovisor ali. Mano. Não! Para de derrubar o cuscuz. Eu só relei, mano. Não vou nem mexer. Não, não, não. Arruma, desgrama. Tá lá pra baixo. Aê. Aê, Glória. É porque esse aqui não tem, ó. É, pelo menos esse de um, né? Mano, eu tô suando. Esse carro não tem ar-condicionado, mano. Eu tô vendo. Pelo amor de Deus. Ai. Meu Deus do céu, cadê o freio? Ai. Meu carro, freio, viado. Meu carro tá atrás. Eu não consegui arrumar lá. Mas, mano, ele falha um pouquinho. Ó, tá vendo? Um pouquinho? Eu acho que ele funciona um pouco. Não, ele tá top aqui. Ó, vou gastar a terceirinha. Ela foi. É que ela desengasga. Ai, mano, olha que top. Não, sem zoar o carro, ó. O volante é 20 Fahrenheit pro lado direito. Um pouquinho só, ó. Dá uma falhadinha. Bem de leve. Não tem problema, ó. Tá subindo. Eu nem tô com pressa de chegar. Vamos aí atropelar eu. Deixa eu... Ai, meu Deus, ela vai atropelar eu. Vai mesmo, cara. Mas como que eu vou? Tem dois carros passando aí, um do lado de cá e um do lado de cá. Ai. Nossa, aqui eu vou cair um tanto. Deus é pai. Quase que eu dei uma arrancada e peguei eles. Agora, hein? Agora é o momento. Rapaziada, nem se eu quiser correr com o carro. Não passa 50 por hora essa porra. Deixa eu gravar a cara, dá seta aí, não tem seta? Aqui, não. Ó, assim, ó. Aí, freia. Freia, segundinha. Ixi, mano, tem um quebra-mola. Quando tem quebra-mola, mano, é ruim demais, aí. Vai. Nossa, bati a câmera. Entra primeiro. Foi. Ó, para de zoar o carro. Vamos andar. Conseguimos. Ei, tá achando, viu? Eu tô achando nem nada. Ó. Vamos fazer aquele decidão? Vamos fazer o decidão? Não, vai caputar o carro, cara.
tá ligado? Se passar nessa velocidade no quebra-mola, nós vai capotar. Vai ter um quebra-mola ali, ó. Ô, rapaziada, eu não consigo ver, não vou passar lá não, mano. Mano, a gente vai passar no quebra-mola agora, mano. Agora, né? Ave Maria, cadê o quebra-mola? Mas ali na frente. Chega lá na frente, tá? Ah, não, ó. Eu vou só dar uma reduzidinha, uma pisadinha no freio. Cuidado. É porque, rapaziada, se eu parar, se eu parar totalmente o carro, ele morre, tá ligado? Tem que aproveitar o embalo, ó. Nossa! Nossa senhora! Ai, Léo. O cara tem buzina. Caralho, velho. Ai, Léo. Rapaziada, vocês estão curtindo, mano, o primeiro rolê com o nosso chevetão? Tamo indo lá na Rua do Grau, mano. E ele tá andando. Se liga, mano. Se liga. Gui, pega aí que eu tenho que trocar de marcha agora. Bora! Ai, é, tio! Não tem freio, mano. Vocês vão ver na hora que vocês foram andar. Ai, ele parece que não quer andar mais, não. Misericórdia, mano. Você tá fazendo um drift falhando desse jeito? Mata! Eu acho que nossa, na chuva faz. Eu vou fazer drift com o meu carro, rapaziada. Só a Kombi tá na minha frente, eu consigo ver. Não é Kombi, não. É o quê? É uma Kia. Mini caminhão. Eita, ai, porra. Falhou! Para, carro! Falhou na hora de sair, velho, e o carro tava vindo. Segura pra abrir a porta aí, Gui. Não consigo, não consigo. Vou passar a Kombi. Honra! Olha o poste, viado, meu Deus. Aí vai abrir a porta. Não consigo, não. Ai, meu Deus. Ai, ai, a barriga. Ai, meu Deus. Ai, opa, eu aqui segurando o Gui, porque não quer ir pra fora, viado. Aí, segundinha, puxou o pé de mão, soltou. Ui, foca a bota. O freio de mão ficou lá no chão. O freio de mão ficou... E... Tá travado, cara. Pagar no alto, travou o freio de mão. Travou o freio de mão, mano. O botão do freio de mão ficou lá. Nossa, o botão do freio de mão... O botão do freio... Como que você fez isso? Eu tenho carro velho, mano. Eu conheço. Nossa, Miguel, salvou. Tá em terceira? Tá. Mano, terceiro em carro parece que desenvolve. Vai um pouquinho. Quando vai chegar? Tá gostosinho. Agora vai chegar. Partinha. É um decidão, cara. Você espera aí, vai funcionar? Tomara. Não tem airbag, né? Tem? A lata? Você fudeu. Nossa, cara, o airbag. Mano. Olha o decidão. Rapaziada, olha aí. Que buraco fundo. Ô, viado, não é pra não. Tô com medo mesmo. Não, também? Ó, freando. Freia com freio de mão também. Freia! Sorta! Ai, misericórdia! Quase que não anda! Olha aquele que louco! Vai atropelar nós! Ah, vou passar esse revolta agora! Ô, viado, você não tem freio! Ô, Léo! Não! Ô, Léo, você não tem freio, viado! Léo, não, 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 Léo! Vou passar ele, viado! Vou passar! Meu, Léo! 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 Ai! Viado, arranquei o mato! Peguei segundo! Freia, Léo! Viado, tá louco? Viado! Não, velho, eu não ando mais com o Léo, não. Você é louco? Ô, viado, tá não, passando, não anda. Tá todo... Meu Deus, não, Léo. Pega o câmbio, viado, que lá atrás. Quase que eu passei ele, mano. Quase, né? Mas ia passar dessa pra melhor, você se ia for. Passar, era reta aqui, ó. Ainda bem que eu apertei o freio com tudo e o carro, eu joguei segunda pra morrer o carro. Ô, se eu não jogo segunda, me... Não ia frear. Não ia frear, mano. Você viu, rapaziada, o barulho que fez foi tipo... Subindo, ó. Tá vendo? Pô, eu apertei o freio sumiu. Joguei segunda, saiu o bagulho na minha mão. O motor quase que explode que eu fundo. O câmbio ficou lá na outra esquina. Mas nós tá chegando na Rua do Grau, moleque. Então, quase, tá quase, pai. Tô de boa. Vamos curtir o carro, ó. Subacão pra fora, pegando um ar-condicionado ambiental. Ó. Quem curtiu, mano? Quem curtiu? Não, eu curti o carro, só que dá medo. Ai, estamos chegando perto daquela curvinha maldita. É, aquela curvinha ali é a maldosa. Não, dá uma segurada aí, Léo. Ah, aqui é só... Só você. Bem embaixo. Ó, o bula de correto agora. Agora vou ter que voltar ficando de lado. Mano, vou chegar lá, vou dar mais uma voltinha. Mano, sensacional, mano. Meu carro é top. Na moral, ele pode ser velho? Vocês podem zoar ele? Pode. É da hora, divertido pra caralho. É nervoso, ó, a suspensão dele, ó. Você tem que me dar pra ficar nova, só. Ó a suspensão. Nossa, caiu tudo, mano. Mano, vou chegar lá na Rua do Grau. Vocês estão gostando, mano, do meu carro novo? Deixa os comentários. Assim que eu chegar lá, eu volto. Rapaziada, chegamos na Rua do Grau. Ah, tamo vivo, hein? Glória a Deus. Mano, vamos fazer um teste com o carro. Vamos ver se o carro é reto. Solta o volante. Mano. Qual que é reto? Olha o volante, você tá. Vou soltar, hein? Solta. Nossa senhora, viado, como que vai bater na árvore? Segura, viado! Ah,
Caralho! Nossa, o bagulho vira com tudo, mano. Mano, ele tá uma assalhadinha assim. Nossa senhora, meu. Eita porra! Mãe, socorro! Socorro! Sai fora. Mano, chegamos aqui na Auto Grau, mano. O carro veio perfeitamente bem. Sério, baby? Bem. Galera, desse aqui, o Léo já tá chegando, mano. Tá da hora o carro. Ó o Léo lá, mano, o Léo tá vindo. O Léo tá chegando, moleque. O Léo tá vindo com o seu belíssimo carro 91, ó lá. Tá chegando. Bora, lá. Ô, louco, ó. Ai, meu Deus. Meu Deus. Vai quebrar a direção do carro. Caramba. Tô tontinho. Rapaziada. Isso aí. Consegui. Conseguimos. Consegui. Boom. Consegui. We are no champions. We are no champions. My friends. We are the time. Rapaziada, meu carro, mano, conseguiu chegar até aqui na Rua do Grau, mano. Chegamos, velho. Tipo assim, mano, vocês viram, foi complicado. Oxi, o que você tá fazendo, Miguel? Capotar o carro, mano. Mano, na moral, eu curti demais, tá ligado? Tipo, eu gravei, tipo, conversando com vocês, foi, tipo, a mesma vibe que eu tava sentindo de andar com o carro pela primeira vez. Vocês sentiram isso também, sabe? Porque eu não andei no carro depois que comprei. Eu deixei essa emoção pro vídeo, tá ligado? E foi legal, mano. Ô, vocês vão derrubar o carro, mano. Vocês vão... Oxi, misericórdia, pra... Isso? Meu vai, Deus. Vai, peraí. Vocês vão derrubar... Acabar com o carro. Ai, não, muito pesado. Ai, minhas costas. Ai, minhas costas. Ai, tocada pra levantar a traseira dele. É mesmo? Mano, o Renato tá fazendo alguma coisa ali atrás. Eu não vi direito, mas... Ah, fazendo horta. Horta? Entendi. Bom, gente, o vídeo, então, foi esse. É a primeira vez andando no meu Chevette novo, tá ligado? E lembrando, esse carrinho aqui, rapaziada, é... O que eu posso dizer? É, eu vou cortar o teto, então não tem problema ficar ali desse jeito aí. Vou amassar essa porra. Vocês querem andar, mano? Não, eu quero, sério mesmo. Quero, não. Eu quero, pra ver se ele é difícil assim de andar. Ah, eu mano. Aí, véio, também. Ele é um carro um pouco difícil. É um carro cabuloso mesmo, mas... Vou tipo, tem que pegar o jeito, tem que pegar o jeito. É, só acostumar com essas coisas, acho que eu consigo andar bem. Renan chegou aqui agora. Quer andar. Só que, velho, eu vou gravar um vídeo exclusivo disso aqui, velho. De verdade mesmo. Ah, lembrou já? Sabe o que o Renan tava fazendo ali em cima? Que eu dei uma bisoiada, ele tava cavucando uma terra ali? Foi tu lá, acho que o dono moço aí, ó. É, meu irmão. Se ferrou. Entrei no Chevetinho, que agora ele tá tinindo. Mas esse vídeo é o quê? Eu já posso andar? Lógico que não. Esse aqui é o vídeo que eu tô andando ainda. Ô, pelo amor de Deus. Não, esse aqui o Renato... O Thiago quebrou. O Renato quebrou, ele quebrou. Ah, foi o Renato mesmo. Quando você mostrou o carro pra nós, pra eles, né? É, não. No dia que eu mostrei o carro pra eles, o Renato tirou a fita isolante e... Ó, redondinho. Redondinho, mais ou menos. Foi... Gostoso, né? E ele pegou normal? Mais ou menos, ruim de pegar. Paiou? Paiou um pouquinho. Ah, carburador, né? É, mas alto, só por eu ter andado um pouquinho já melhorou, ó. Ah, na hora que esquenta o álcool vai embora, né? É mesmo. Mas aquele dia que o cara tava andando lá do ferro velho, tava andando bonitinho, né? É mesmo. Gostosinho. Não, mas tá andando desse jeito aí. Entra aí. Ah, tá dirigindo. Não, depois. Entra aí. Mas tem aquele carro que do pessoal que vai pro sítio, ó. Por quê? Cavarinho de pescar. Ah, cavarinho de pescar, vou gravar um vídeo. Vou limpar a mão no banco. Ah, sai fora. Tá gostosinho. Gostoso, né? Azeite. Não, ele tá top. Verdade, mano, espaçoso, ó. Não, ele é nervoso, velho. Que boa. Mano, rapaziada toda aqui. Oi, gatos, tudo bem? Oi, gata, quer dar uma voltinha? Dá mais água. Ele vai morrer. Não. Eu quero tomar. Quer? É, mano, nervoso. Não vai dar uma volta nele agora? Mano do céu, Thiaguinho. Mano, só vou se eu fosse o primeiro. Não, depois. Derrete, o carnaval derrete. Derrete o rabo seu, é Chevetinho. É derretinho. Não. Mano, hoje vocês vão dar uma voltinha. Eu acabei de dar minha primeira volta aqui no carro. Mano, rapaziada, já todo chegado já pra andar. Vou fazer o seguinte, vou deixando esse vídeo por aqui. Eu andei e foi muito top, tá ligado? Vocês viram que... Chamando o Chevetinho. Chevetinho não aguenta ser não. Eu derrete, caralho. Falta o carro, amassou mais.
amassou o Renato subir sim. É brincadeira. Mano, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se você quer ver o próximo vídeo, meus amigos andando, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui!